Galera, o pós-venda estratégico bem feitinho, ele traz alguns pilares aqui para você extremamente importantes. O primeiro, eu acho que é fidelização, né? Eu acho não, eu tenho certeza, né? É fidelização. A gente vive também uma flutuação, né? Das pessoas não serem tão fiéis à marca, mas eu acredito que ele vai alavancar essa questão, ele vai ajudar nessa questão da pessoa evitar te trocar, mas em algum momento pode ser que ela te troque, que é uma tendência cultural, tá? Mas fidelização, monitoramento da sua qualidade interna, né? Quando você terceiriza isso, tempo, porque aí você não precisa demandar um tempo do teu colaborador aí interno, né? E ele pode te ajudar a fazer outras coisas. A doutrina, né? E a consistência quando você terceiriza, também isso daí te ajuda. E além disso, galera, custo, porque se você não tem mais um custo de um colaborador ali fazendo, é férias, 13º e outra, quando esse cara entrar em férias, quem que vai fazer aí na tua oficina? Então, quando você terceiriza isso, você tem isso bem feitinho ali, né, cara? Eu acredito que todos esses pontos, eles somados, ele entra no quinto ponto, que é diferencial, né? 90% das oficinas automotivas ainda não fazem um pós-venda bem feitinho, galera. Então fica uma pena para o mercado, que acaba não tendo ali uma valorização maior, mas para você que já tem a visão estratégica, cara, uma baita oportunidade. E na Abrão aqui, galera, a gente faz isso de forma humanizada, chama a gente pode te ajudar.